Estamos aí a gravar o novo som da intro do canal. Aí a câmera é aqui, nem estou a olhar para a câmera. E está a ficar muito bom. Olha aí. Cena Pro. Excuse me, bro. Pá, nunca imaginei estar a levar tão a sério isto de fazer um som, uma intro para o canal. Mas a verdade é que estou aí a produzir mesmo em estúdio o novo som da minha intro. Espero que curtam. Excuse me, bro. Aí com o Pro. Excuse me, bro. Meoli G. Excuse me, bro. Haha. Excuse me, bro. Excuse me, bro. Excuse me. Haha. Excuse me, bro.